bairros do Rangel e Jaguaribe, aqui na capital. Um carro que bateu numa moto no cruzamento. O motociclista foi arremessado. A pancada foi tão intensa que ele morreu no local. A gente sabe que o motorista, ele fugiu também do local. Ele não ficou lá para socorrer a vítima, para prestar os esclarecimentos. Ele foi localizado posteriormente, esse motorista. E a Paulina Sorrentino está com um delegado desse caso, porque tem novidades por lá. Conta aí, Poli. É verdade, viu, Karine? Aqui ao meu lado está o doutor Marcos Vasconcelos, que é titular da Delegacia de Acidentes de João Pessoa. E ele quer saber, está debruçado em cima das informações relacionadas a algumas denúncias que chegaram até a delegacia de que o Adriano Francisco havia ingerido bebida alcoólica durante toda a noite do dia 29 e madrugada do dia 30 de novembro, que foi quando o acidente aconteceu, na manhã do sábado. Doutor Marcos, foi a partir de denúncias que o senhor recebeu a informação de que o Adriano, que é proprietário de um depósito de bebidas, teria passado a noite toda bebendo? É, as denúncias que chegaram à delegacia dão conta de que ele teria ingerido bebida alcoólica durante toda a noite e logo cedo, pela manhã do dia 30 de novembro, aconteceu o fato. Bom, nós intimamos ele mais uma vez, ele compareceu mais uma vez à delegacia, foi novamente qualificado e interrogado. Algumas perguntas que nós tínhamos, subsídio nos autos, que não foram feitas pela Delegacia de Homicídios, onde ele foi ouvido a primeira vez, foram feitas. Revelado nomes de pessoas que estiveram com ele antes do acidente e depois do acidente. Essas pessoas agora vão ser chamadas, vão prestar depoimento. E nós estamos trabalhando e vamos continuar trabalhando na colheita de provas, já que já nós temos já a comprovação da imperícia, da imprudência e da negligência. E se por acaso nós tivermos algum indício de que realmente ele ingeriu bebida alcoólica, é mais uma qualificadora para que nós possamos até levar esse caso para um possível dolo eventual. Agora, delegado, entre essas pessoas tem uma testemunha ocular bem importante, que seria uma mulher a quem o Adriano teria dado uma carona naquele dia, momentos antes do acidente. É, não, é, na verdade, ela não é testemunha ocular, segundo ele. Segundo ele, ele teria dado uma carona a essa mulher, uma determinada localidade de João Pessoa, e logo após que ele deixou essa mulher nessa localidade, quando retornava, foi que o fato aconteceu. Então, segundo ela, essa mulher não se encontrava no carro. Essa mulher também está sendo chamada à delegacia para prestar depoimento. Nós vamos, já temos alguns subsídios, vamos colher as respostas dela nas nossas perguntas. E isso é um quebra-cabeça que nós vamos juntar todas as peças. E eu espero que logo, logo a gente consiga solucionar o quebra-cabeça todo. Ela não estava no carro quando o acidente aconteceu, mas provavelmente ela observou quando ele estava, se estava ingerindo bebida alcoólica naquele momento, naquela noite toda. É, ela, segundo ele, ela viajou com ele de um determinado bairro a outro da cidade. E é isso que nós vamos perguntar a ela, o que ela notou e como foi essa viagem. Importante, né, todos esses detalhes, viu, Karine? Afinal de contas, o Edinaldo, que era o motociclista que estava conduzindo aquela moto, perdeu a vida. Os familiares ainda sofrem demais com a dor da perda e ficam cobrando, sim, as investigações, cobrando para que o caso chegue até o fim, para que, se for realmente culpado, o Adriano, ele possa responder a este crime. Afinal de contas, né, doutor, depois que o senhor ouviu, ele foi liberado porque ainda não há provas de que realmente ele tem ingerido bebida alcoólica antes de ter provocado aquele acidente. É, na realidade, ele foi ouvido a primeira vez, se apresentou na Delegacia de Homicídios, não foi conosco, mas teria que ser liberado, não constava contra ele nem flagrante e nem nenhum mandado judicial de prisão. Então, a autoridade policial tem que ouvir e liberar. Só que as investigações continuam, elas continuam, afinal de contas, o cidadão saía de casa na sua motocicleta para o trabalho e teve sua vida ceifada num cruzamento causada
pela irresponsabilidade de um motorista que, as imagens são claras, não observou a sinalização de pare, avançou, chocou-se com a moto e o motociclista perdeu a vida. Agora nós estamos investigando, porque a missão da polícia é a materialidade do delito, as circunstâncias em que os fatos ocorreram, os meios empregados e a autoria. Tudo isso já está definido, nós apenas estamos juntando todas as peças do quebra-cabeça para que possamos fazer um relatório robusto de indícios e o Ministério Público possa oferecer uma denúncia correta sobre o caso. Além disso, né, delegado, tem a questão de que o Adriano também não tinha carteira nacional de habilitação, a CNH. Então, são vários aí os fatores que fazem com que a imprudência seja observada neste caso. A imprudência e a negligência foi ele ter passado pela placa. A imperícia, no caso, é ele não é perito para dirigir automóvel. Quem não tem carteira nacional de habilitação, subentende-se, é claro, oficialmente, ele não é habilitado, ele não tem habilidade para dirigir veículos. Então, isso é um fato, é mais um crime, é mais um indício de tudo isso que nós estamos apurando. Tá certo, delegado. Muito obrigada. Bom trabalho para o senhor, viu? Nós que agradecemos e estamos à disposição para qualquer esclarecimento que a sociedade necessite. Tá certo, então, Karine. Hoje a gente faz um importante alerta, né, trazendo o delegado Marcos Vasconcelos aqui, Karine, sobre essa questão da ingestão de bebida alcoólica e direção, que no dia 30 de novembro tirou a vida do Edinaldo Luciano Martins, infelizmente. Hoje, sexta-feira, a gente sabe que já tem gente aí fazendo uso de bebida alcoólica e a gente não quer, na próxima segunda-feira, trazer mais um caso trágico aqui no programa por conta disso. Eu volto com você, Karine. É verdade, Paulina. A gente sabe que muitos desses casos acontecem no fim de semana, onde as pessoas costumam extravasar um pouco. Extravasar é muito bom, mas com responsabilidade. Nesse caso aí, eu não posso chamar isso de acidente. Isso foi assassinato. Ele cometeu uma série de infrações que resultou na morte de uma outra pessoa. A gente sabe que em muitos casos assim, o motorista perde a vida, mas não foi, ele matou uma pessoa. Olha só, o camarada não tinha habilitação para dirigir, mas estava dirigindo. Ele assumiu o risco. A polícia tem indícios fortes de que ele ingeriu bebida alcoólica. Quem ingere bebida alcoólica não pode dirigir. Outra infração. Ele ultrapassou aí a sinalização, ele desrespeitou a sinalização da via, a placa de pare. Outra infração. Ele atropelou e matou uma pessoa e simplesmente fugiu do local. Outro crime. Ou seja, uma sequência de crimes. Infelizmente, a nossa lei é tão permissiva que ele está solto. O que será que ele está fazendo nesse fim de semana? Meu Deus do céu, essa é a pergunta. Então, para a família que perdeu aí um homem que estava indo para o trabalho, é desesperador. Ver que a pessoa perdeu a vida dessa forma, que nada vai trazê-lo de volta, mas que nem a justiça aqui na terra acontece. E a gente sabe que a impunidade alimenta o crime. O pior é isso, é saber que a impunidade alimenta mais casos como esse. Olha, daqui a pouco nós vamos mostrar.